Eu vou te matar! Historinhas sem nexo. Aviso, este vídeo é apenas uma zoeira, nada daqui é real, então não leve a sério. Este vídeo é contraindicado para haters, analfabetos funcionais, feministas, retardados, pessoas com mimimi em geral. Então, temos alguns amigos aí no YouTube, e conhecemos eles um pouco mais do que vocês. Então iremos simplificar suas verdadeiras personalidades neste vídeo. Primeiro temos o Coelho. Ele é um cara meio bobo, que faz algumas coisas de doente aí pela internet. Ele é meio irônico e tals, basicamente ele é um cara engraçadão da turma. Depois temos o Luciano José Júnior. Ele é um cara deprimido e sensível, que sempre ou quase sempre está triste. Ele vive se cortando e vive um mundo todo deturpado. Ele deve ser doente, tão doente quanto o Coelho. Depois temos a Isa. Bom, não temos muito o que falar dela. Ela é uma garotinha fofinha e delicada que acredita em algumas coisas que não são reais. Coisas de filmes, romances e coisas utópicas de séries. De, pessoa certa, o meu amor certo. Depois temos o CTP. Sim, sou eu. Ele é um cara que se acha o guru da porra toda. Mentira. Se acha um intelectual ou um pensador de primeira Eles linha. Estão tentando te enganar. Mas não é. No máximo que ele é um animador comum. Talvez não um seja. Mero humano. Ele é um cara meio doido também, assim como os anteriores. Carrer é um cara maluco e doido que disputa com todos os anteriores. Ele é meio bipolar e faz tudo com malícia. Ele tem ideias estúpidas que envolvem pintos, bolas e bundas. A ideia mais legal que ele teve foi a do cara que nem é o que deveria ser, o macho alfa. Sim, ele é magrelo, murcho e o que você tá vendo aí, velho. É legal. Agora temos o Crocodilão, um cara normal que é meio gado. Mas ele não chega a ser gado como o Carrer ou o Coelho. Crocodilão é um animador de mouse. Acho que ele é um cara comum. Não tenho o que falar dele. Talvez a única coisa que ele tem de diferente é que ele mora no Acre. Sim, no Acre. Onde você acha que crocodilos moram? Agora temos o Ícaro AP. Sei que quase ninguém conhece ele, mas foda-se. Agora vamos conhecer. Ele é um cara comum, porém ele adaptava situações. Ele faz animações com sombras e luzes maravilhosas. Só isso que ele tem de bom mesmo. Além de ser uma pessoa legal. Mas de resto ele é bem comum, bota comum nisso. Bom, temos o Cebola. Ele é um cara com muita preguiça. Ele tem a doença dos baianos. Ele também é pervertido. Já web namorou mais de 20 garotas ao mesmo tempo. Olha lá, hein. Ele ultrapassou o nível de gadice. Só isso mesmo, tipo, só ultrapassou, entendeu? Não quero entrar em detalhe pra falar o que aconteceu com a porta USB dele, que está toda lambuzada. Umas coisinhas brancas. Agora temos o OneVolts. Ele é um cara engraçado e que tem ideias geniais, porém ele só tem isso mesmo. Acho que o velho bugado está mexendo com a cabeça dele. E com a minha também, eu acho. Agora temos o Huecat. Ele tem um nome bem diferenciado, nunca entendi se ele é sensato ou meio doido da cabeça. Ele tem uma voz de monstro e é bem misterioso quando se está no porão com as suas lolizinhas. Tomem cuidado, crianças. Tio Michel é um tizão do YouTube, onde conta histórias sobre como é ser um pai de uma garotinha fofinha. Fora isso, ele tem piadas de tiozão, como "Ei, é pra ver ou pra comer?" "Você sabe qual é o estado que ama ferramentas?" "É o Amapá! Amapá!" Estamos no final, você quieta aí, telespectador. Bom, aqui temos o Nick Nir. Ih, esse é velho, hein? Bota tiozão nisso. Esse cara é o cara que mais tem contatinhos. Ele conhece o cara lá do Rebosta, do Cachorro Saiyajin. Ele é rebosteio, né? Esse cara conhece o Coelho lá, do Gato Galáctico. Conhece aquele cara lá do "Vem me dar uma cabeçada". E é mais ou menos isso, eu acho. Eu só tô passando vergonha aqui. Conhece o cara do 5 alguma coisa. O Pet, a Su, o Saiko, a Amy, Draw Mask, etc, etc, etc. Eu disse pra botar tiozão aí, velho. O cara deve ser um ancestral na internet e conhecer muito mais pessoa do que eu coloquei aqui. Estamos chegando no final, finalmente. Por último temos a Tia Mikasa. Ela é uma menina comum, igual todas as outras, porém ela é muito misteriosa. Não sabemos muito sobre ela. Ela não aparece por nada, mas se você quiser achar ela, você tem que usar uma isca. Bota um cara jovem fisicamente forte. Porque além de ela gostar de novinhos, ela é meio gada por esse tipo de cara.
Então ela vai aparecer pra raptar esse carinha e levar pro sótão dela. Ela já perseguiu um cara, então vamos tomar cuidado, crianças. Esse cara está desaparecido até hoje. Bom, eu não conheço todo mundo, então se você não apareceu aqui é porque eu não te conheço mesmo. Ou porque eu não quis colocar você aqui. Ou foi porque eu fiquei com preguiça mesmo, que eu acho que é o óbvio. Se você quer mais conteúdo com esses crossover, deixa aí seu like e compartilha com o seu amigo e amiga. Eu darei o meu melhor pra trazer eles aqui em forma de animação ou algo do tipo. Eu conheço algum deles. Tenha uma boa sorte aí, meu amigo. E não se esqueça de continuar sorrindo. Até!